Boa tarde, murecas. Boa tarde, murecas. Paulinha, já tô vendo tua fotinha ali, Paulinha. Boa tarde, morecas. Vou esperar chegar mais umas morequinhas. Oi, amiga. Beijo, Paulinha. Eunice, beijo, moreca. Cleidiana. Minha filhota tá aí. Simone. Vanúzia. Ajuda a gente a compartilhar essa live, moreca. Ainda agorinha minha internet caiu. Não sei se essa live vai ficar... É, assim, eu queria que fosse uma só, né? Sem pedaços, caindo, para mim pegar e colocar no canal. Mas a minha internet já caiu hoje, ainda agorinha. Eu pensei até que eu não ia entrar para dar live, tá? Mas vamos lá, Deus é bom, todo tempo ele é bom. Seja o que Deus quiser. Se ficar numa parte, glória a Deus. Se ficar em duas, glória a Deus. Três, glória a Deus, e a gente vai ser feliz, tá certo? Lúcia Menezes, boa tarde. Lari, boa tarde. Vou tirar o som daqui, peraí. Tirar o outro som daqui, porque eu tô com o note ligado, meninas. Não vai ficar ruim. Tayene, boa tarde. Geisilene, boa tarde. Baú de Aplix, boa tarde, Rô. Beijo, Rô. Gente, vamos ser felizes. Vamos dividir nosso café da tarde, nosso bolo, tá? Que a gente tem que ter coração bom e aprender a dividir com quem não tem, tá bom? Moreca, obrigada. A gente tem que ser feliz todo dia, Moreca. Mas tem dia que não dá, né? Mas tem dia que dá. Então hoje a gente tá muito feliz. Glória a Deus por isso. Val Artesanato, Sueli Silva, boa tarde, Moreca. Gente, a pecinha eu postei para vocês, né? A pecinha que a gente vai estar fazendo é essa, tá? Ó, no potinho de pó royal, tá? Ó, eu usei um pincel, porque eu vou botar cola, tá? Mas a mesma, pode ser dois em um, tá? Pode ser pincel, pode ser, em vez do pincel você tá botando a caneta e o mesmo trabalho que eu fiz no pincel. Você vai estar fazendo na caneta. Ou pode ser um copinho de criança, certo? Você pode botar um canudinho aqui, uma criança grande, que não vai arrancar anteninha, né? Porque você não vai dar isso aqui a uma criança de 1 ano, que vai arrancar anteninha. Uma criança já assim, grandezinha, de 6 anos, que já entende que não é para estar arrancando nem botando na boca. Então a gente também pode estar usando isso aqui como um copinho de canudo. Tem o maior, né? Tem aquele pó royal maior. E tem esse menorzinho, né? É, esse potinho tem várias utilidades, Maria, que eu vou voltar com outras aulas com ele, tá bom? Um potinho de pó royal. E a gente nunca faz nada pra gente, né? Em quarentena, vamos aproveitar o potinho de pó royal, porque tem muita gente fazendo pão, gente. Eu tô vendo no Facebook, muita gente fazendo pão, muita gente fazendo bolo. E os potinhos tá ficando pra ir pro lixo. Vamos usar e vamos embora ser feliz, certo? Luciana Menezes, eu acho que eu já falei. Selma Pinheiro. Arteirinha Pati. Chama as amigas, todo mundo. Vambora fazer aqui ser feliz, gente. Vambora. Tô esperando. Vamos lá, ser feliz. Marilza Sorrentino. Aline Cassiano. Boa tarde, estou feliz por estar assistindo. Eu também estou muito feliz porque você está aqui comigo, Moreca.
Ajuda a compartilhar aí. Gente, eu não tenho nada para sortear hoje, mas se vocês quiserem, eu sorteio a minha peça para vocês. Tá? Vamos lá. Lari, eu já falei, Ana Paraguai. Gente, já tem bastante meninas, então vamos lá, né? Porque vai que essa internet me faz uma surpresa aí de fazer gracinha. Então eu vou abaixar aqui a câmera, tá, mulher? Eu tô abaixando a câmera. Aqui, tá bom? Então, morecas, a gente vai começar pelo nosso potinho, certo? Eu peguei algo quente lá dentro. Eu tenho um negócio de abrir coco. Eu não sei se vocês sabem o que que é. Mas pode ser uma chave de fenda, pode ser uma faquinha. Deixa eu ver se a minha faquinha tá aqui. Eu tenho uma faquinha velha aqui, gente. Essa daqui, ó, tá vendo? Ela já é até pretinha. Vocês podem estar esquentando lá no fogão e abrindo aqui, tá? Você faz um buraco, certo? Pra tá passando aqui, a gente vai passar um canudinho aonde que. Aqui, ó. Deixa eu mostrar bem de perto, tá vendo? Aqui, ó. Entra um canudinho, tá vendo, moleque? E aqui, ó, cai direto, ó. Entra no buraco aqui do canudo, certo? Ó. Assim. Então, vamos lá. A gente vai começar pela casinha, né? Depois a gente vai pra bonequinha, tá certo? Então, deixa eu pegar aqui a massa. Eu peguei um amarelo, tá? A Inkway, gente, eu uso as massas Inkway, só tem o siena. O siena eu acho ele muito amarelo. Então, o que que eu fiz? Eu peguei o amarelo, tá? Eu peguei o amarelo e misturei com um pouquinho de marrom, tá? Aí eu fiquei com essa cor aqui que parece um siena, tá certo? Ó. Aí, esse aqui a gente vai cobrir o potinho. Pega o verde ali pra mim depois e bota aqui, Luiz, que eu esqueci. Aí, eu esqueci. É tantas cores hoje que. Aí, eu vou estar passando já a colinha aqui. Pode ser cola branca, tá, moregas? Obrigado, Cláudia Braga, por compartilhar, Rejane. Não vou falar teu sobrenome, moreca difícil. Não sei não. Vai sair estranho, melhor não tentar. Melhor não tentar, certo? Aí a gente vai estar, ó, passando a colinha. Gente, eu vou tentar ser um pouquinho rápida. Tentar, gente. Não tem como numa peça trabalhada como essa, vou deixar a tela aqui, ó. A gente tentar correr, porque senão a gente vai fazer tudo de qualquer maneira, certo? E isso não é minha. Eu não gosto de peça de qualquer maneira. Se eu fizer uma peça de qualquer maneira, acabar a live e ela tiver assim, meio tombada, meio tudo, eu vou e faço tudo de novo. Hã? Abaixar mais a câmera, gente. O marido tá falando. Vê. Se assim tá bom. Eleni Vargas, beijo, amiga. Quanto tempo, moreca linda do meu castelo, gente. Vou botar aqui. Aqui dá pra ver, moreca. Dá, né? Acho que não vai me atrapalhar aqui. Chama as amigas pra nós tomar café, gente. Vamos compartilhar tudo. Bolo, amo. Ansiosa por essa aula. Então vamos lá, moreca. Vamos fazer, gente. Esses potinhos dá para fazer muita coisa, viu? Que ia por isso. A gente, nessa época, a gente tem que economizar, né, moreca? Tem que economizar. Olha, gente, eu precisava de uma bola para aqui, 85, eu não tinha. Então, eu tive que improvisar uma bola para aqui, porque eu não tinha 85, certo? Mas quem tiver uma bola 85 não vai precisar fazer o trabalho que eu tive que fazer, certo, moreca? Eu não tenho bola 85. A gente não tem onde comprar, certo? Então a gente artesã, a gente tem que pegar e trabalhar com o que a gente tem dentro de casa e ser feliz. Gente, ó, fica essa corzinha aqui, tá vendo? Marrom com amarelo, amarelo ocre mesmo. Aí, gente, você faz o que vocês quiserem. Se não quiser fazer buraco,
Vocês podem fazer só o potinho, guarda granulado, guarda coco ralado, guarda, sei lá, gente, guarda qualquer coisa que vocês quiserem guardar dentro. Pois é, amor, é que essas internet aí tá louca, tá doidinha, minha ainda agora caiu, voltou. Falei, ah, não. Marquei a live e não vou poder fazer, mas graças a Deus voltou. Vamos lá. Aí vou estar botando aqui. Gente, a gente vai texturizar isso aqui, igual eu falo sempre, quando a gente vai texturizar, a gente não precisa ficar com muita frescura, não é? Graças a Deus por isso. É isso aí, moreca. Vamos nos virando, vamos dando glória a Deus, né? A gente, esse tempo, gente, a gente tem que pegar tudo que a gente tem à mão, tudo, tudo. Se você for abrir uma latinha de sardinha, você olha para ela e fala assim: oh, nossa, isso aqui eu já vejo uma coisa. Aí você tem que pegar e largar lá a latinha de sardinha para você fazer alguma coisa com ela, tá? Não joga nada fora, vamos reciclar tudo. Tudo que a gente puder reciclar, a gente vai reciclar nesse tempo. Até porque a gente não tá ganhando para gastar, certo? Então o que a gente tem que economizar. É difícil falar isso, gente, porque eu sou gastona, viu? Assim, gastona em material, gosto de botar muita coisa. Eu gosto de enfeitar muito. Vou botar minhas ferramentas pra cá pra ficar mais fácil pra mim estar mexendo. Então, moreca, eu tô falando pra mim mesma. Gente, essa live, eu esqueci de falar desde o início, essa live é... Ai, o Ricardo tá aí, o Russo... Muito obrigado por estar presente na nossa live, tá, Morecas? Estamos também representando, né, o baú de apliques. Sem dizer que a gente está usando, né, material das nossas parcerias, massas em Kiwei, vamos estar usando olhinhos Monicarte, vamos estar usando aqui peça da bateria da Bia Cravol. Então, é tudo junto, viu? Ó, aí vamos tirar assim, bonitinho. E aqui a gente vai texturizar agora. Deixa eu estar botando pra cá, moretas, porque o ventilador, como sempre, tá ligado, certo? Senão eu perco a minha massa. A gente não pode perder nada, gente. A gente não pode perder nada agora. Todo pedacinho de massa vocês vão e guardam. Meire Fernandes. Moreca, boa tarde, moreca. Cadê, Pati? Cadê, Pati? O bolo que você faz, Pati, para nós poder. Ó, entrou um pouquinho de ar, nada. A gente dá uma puxadinha. Vamos texturizar. Da Seara Costa, Cláudia Braga, Sueli Silva, Moreca, te amo, boa tarde, Moreca. Moreca, eu uso muito zero cal. Ih, Moreca, vamos fazer uma coisa no zero cal. Vamos, Moreca, vamos fazer alguma coisa. Vamos pensar alguma coisa para fazer no zero cal. Eu tô guardando umas latinhas de leite ali, gente. Acho que eu já tenho umas quatro. Eu tô escondendo, porque se o meu moreco ver, ele bota tudo no lixo. Eu tinha tanto potinho de pó royal, gente, ele botou tudo no lixo. Esses aqui foi porque eu escondi. Ele diz que é lixo. Ele fala que é lixo, gente. Nosso lixo, a gente sabe que não é lixo, né? Mas ele fala que é lixo. Ó, aí tem que ficar assim, tá, moreco? Ó, vendo? Texturizado. Aí agora, moreca, a gente vai pegar e vamos fazer as portinhas, tá bom?
Olha, eu vou usar esse cortadorzinho aqui, que é de janelinha em portinha da Bia Travol, tá? Mas, Moreca, você pode estar tá pegando a imagem lá de janelinha, portinha, ou com outro cortador que você tiver, você vai improvisar isso aqui, certo, Moreca? Não precisa ser exatamente esse, tá, Moreca? Já tô avisando para você não falar, ah, mas eu não tenho isso. Não tem, vamos improvisar. Tira lá a imagem, vai lá no Google, pega a imagem de portinha, de janelinha e corta no acetato, tá bom, Moreca? Deixa eu só lembrar aqui onde foi que eu botei meu olhinho. Ah, tá aqui. Hoje tem muita coisa aqui em volta de mim. Eu tô completamente perdida, que é coisa demais, vocês não têm noção. E tanto de coisa que tem aqui, porque é uma peça assim muito colorida, a gente tem que botar muita coisa em volta, entendeu? Pega uma rola ali pra mim, Luiz. Aquele lá, ó. Tá vendo, gente? Eu botei muita massa aqui, mas eu esqueci de algumas. Ainda bem que o meu moreco tá aqui por perto. Senão eu ia ter que ficar pegando. Apesar que a minha mesa é daqui aqui do lado, mas mesmo assim, eu ia ter que estar levantando toda hora. Vai pegar. Esse daqui é o marrom terra, tá, moreca? Tarde, prima. Viviane Cavalcante, tu deu tua live, moreca. Eu vi lá no Face, viu? Tá perdendo medo, né, moreca? Vergonha também, né, moreca? Aí eu vou abrir aqui, gente. Essa massa tá bem sequinha. Deixa eu botar um cremezinho, mas eu não vou botar nada. Aí, ó. Vou com esse rolinho aqui, vocês têm o captonê. Se não tiver, gente, a gente pode fazer assim, ó. Você vai pegar assim umas tequinhas, vai bater, tá? Que dá o mesmo efeito, tá bom? Ou então com um pincelzinho aqui, ó. Com um pincelzinho você vai, ó, assim, ó. Faz assim. Também faz o mesmo efeito. Faz pra baixo, vai riscando, tá? Mas eu vou usar esse aqui. Também esse rolinho de lá da Bia, tá, amor? É porque a gente tem, moreca, eu tô usando, entendeu? Mas eu tenho captonia também daqueles genérico. Eu falo que é o genérico, também tem dele. Uai, vou tirar uma portinha. Achei que ia tirar errado. Ó, vou tirar uma portinha e duas janelinhas. Vocês podem estar tá fazendo potinho assim, gente, de tempero, faz três, né? Faz pra orégano, pra, sei lá, bota um. Fadinha gulosa, bota o nome de fadinha gulosa, aí bota na mãozinha delas a coisa que vai ser colocada dentro do pote, vai ficar bacana. O orégano eu colocaria uma pizzazinha, uma miniatura de pizza na mão. Eu até ensinei em aula minha, mas eu acho que foi em aula em loja que eu ensinei a fazer pizzazinha miniatura. Um dedo. Ó, eu boto um dedo assim pra botar a janelinha aqui e um dedo pra botar do outro lado, tá? Gente, pra vocês comprar todos esses apliquezinhos, tá vendo? Esses apliquezinhos aqui que eu usei na caneta. É do baú de apliques, tá, morecas? É www.baudeapliques.loja2.com.br. Tá bom, morecas? Você vai lá, seja feliz, usa o nosso cupom de desconto, Moreca, tá bom? Lá tem muito apliquezinho lindo pra gente estar tá botando nossas coisas. Chegou uns agora que é um escândalo de lindo. Tô apaixonada, tá, Moreca? Vamos lá, Moreca. Vocês que têm instrutora, usa a instrutora, tá bom? Vou fazer na mão rapidinho as voltinhas aqui, ó, da portinha, tudo. Tem como fazer com aqueles vidrinhos de remédio? Acho que tem, moreca. Bota a criatividade aí, vambora ser feliz, moreca. Gente, a gente pode tudo, né? Qualquer coisa que a gente pega, a gente olha. O que para uma pessoa é lixo, pra gente não é verdade? A gente pega, a gente olha ali, a gente já vê um artesanato. É muito engraçado isso, gente. É muito engraçado. Engraçado que eu passei isso pro meu filho. Meu filho tem 25 anos, sabe?
Mas ele vai trabalhar. Se ele vê alguma coisa na rua, moreca, que ele acha que serve para mim, ele pega. Ele pega, chega em casa e fala assim: mãe, eu vi isso aqui na rua, isso aqui serve para a senhora, não serve, mãe? Eu falo: serve. Aí ele, na hora que eu vi, mãe, eu lembrei da senhora. Ó, moreca, aí você vai fazer isso aqui para passar assim na portinha, para ficar bonitinho, tá vendo? Um acabamentozinho. Aí eu pego, ó, e faço assim, ó. Fica bonitinho, tá? Ó, dei espaço de um pro outro. Gente, se vocês fizerem, vocês me marcam aí no Face. Eu amo ver o trabalho de vocês, viu, morecas? Eu pensei ainda, moreca, em botar uma base aqui, porque eu queria botar mais coisa, sabe? Mas eu ia botar uma base, eu ia botar uns caracol, umas borboleta. Mas aí eu falei assim: não, deixa eu parar de ambientar. Tô concentradíssima aqui, viu, Moreto? Mas vocês podem conversar aí. Seja feliz. Qualquer coisa que vocês perguntar que eu não estiver vendo, eu não tô olhando para a tela, tá? O meu Moreto tá ali, ele passa para mim, tá certo? Porque se eu ficar olhando para a tela, eu vou. Ó, aí já ficou assim, tá vendo, Moretos? Agora a gente vai fazer o batentinho daqui, o batentinho daqui, esse batentinho aqui, tá? Tá pegando aqui. Tá uma zona aqui de duas folhas. Deixa eu pegar essa. Tem bastante gente. Muito obrigada a todos vocês que estão aí, moreca. Alguma moreca que passou que eu não vi? Você perdão, moreca, porque eu tô aqui focada no que eu vou fazer. Tá, moreca? Isso aqui é preto, tá? Preto e misturei com um pouquinho de branco, tá? Aqui tá mais escuro, mas não faz mal, não. Pode ser mais escuro, mas claro. Aí aqui, moreca, umas 3 graminhas, tá? Pra fazer o batentinho ali da porta. Aí você faz assim, ó, um rolinho. Eu vou estar dando peso a vocês, mas eu não vou estar pesando, tá? Não vou ficar presa na balança, porque. Tá botando aqui o batentinho. Sim, vou tá fazendo os da janela. Os da janela é uma graminha só, tá, mulher? Você podia sentar aqui, meu filho, que aí eu te dou as massas que tô usando, pra não ter que ficar abrindo o pote guardando. Ia me facilitar bastante, viu? Assim, ó. Aí vou. Tá achatando e tá botando aqui, ó. Aqui por cima vai verdinho, tá, moreca? Ó, sim, ó. Agora o verde, ó. Tá? Cristiane Cordeiro. Beijo, moreca. Aqui. Eu não peguei, né?
Pode ser com palitinho, tá, moreca? Vou desfiar com isso aqui, mas pode ser um palitinho. Aí eu vou pegar um pedacinho de verde, moreca, eu vou botar aqui, ó, e vou desfiar, tá? Pra fazer o matinho. Mari, eu tenho uma porção desse potinho, né? Porque eu adoro guardar tranqueira, né? Agora eu vou fazer essa ideia. Moreca, a gente vai vir com mais ideia, tá? Com esse potinho, tá? O moreco jogou quase todos fora. Mas eu vou pedir mais amiga, assim que eu puder ir lá na casa dela, vou ver se ela tem pra me dar mais um bocadinho. Caso ele jogou mesmo, de verdade, gente. Eu vou botar o dedo aqui, gente, porque ainda tá molinho, ó. E vou desfiar esse matinho aqui. Nossa, eu tinha um saco. Mas aí, esses dias, eu fiz uma limpeza aqui no ateliê. Gente, meu ateliê tava com muita coisa. Era vidro, era rolo de negócio que a gente guarda, de aquele rolo do papel alumínio, né, que a gente guarda, é, vidro, nossa, era muita coisa, era esse potinho, aí ele fica falando muito no meu ouvido, que eu guardo muita coisa, aí eu cedi, o meu coração chorando, a gente joga nossas tranqueiras fora e fica chorando, né, gente, eu fico... Eu olhava assim, ah, dá pra fazer tanta coisa. Mas aí a gente nunca tem tempo, né, moreca? A gente, às vezes, guarda um monte de coisa e nunca tem tempo. Gente, é uma graminha, meia graminha, tá? É só assim pra bater e fazer um matinho pra botar umas florzinhas do balde Aplix, que vai ficar um escândalo aqui, certo? Essas florzinhas são muito bonitinhas. Ó, moreca, assim, ó. De maionese. Se pode fazer no pote de maionese? Agora, se fazer alguma coisa no pote de maionese. Eu, ó, quem não tiver o potinho, pode fazer no potinho de papinho. Acho que dá certo também, moreca. Viu? Aí, gente, ó, agora tem uma aqui que a gente passa aqui na casinha toda, tá? Aí, aqui deve ter mais 20 graminhas, tá? Pra passar em volta da casa toda. Paulinha tá aí, né? Ó. Ainda sobrou, viu? A gente dá massinha baseado, né? Pra moreca que tem, assim, dificuldade de pegar de olho. Peraí, moreca. Agora eu vou botar aqui pra ficar direitinho. Vou dar uma amassadinha pra mim. Onde você comprou esse pote e bota massa? Esses aqui, moreca? Eu boto tudo nesses, compridinho. Um quilo de massa certinho que dá. Você faz um rolinho, ó, tá vendo? A massa fica compridinha aqui dentro. Eu comprei aonde, marido? Que eu não lembro. Kids. Foi Kids. Acho que foi a loja Kids, moreca. Foi 1,99, não foi esses potinhos? Acho que eu comprei uns 30, moreca. Eu comprei desses. Tem desses menorzinhos aqui. Esses aqui eu boto pouquinha massa. Quando eu pego massa natural e passo com corante saramanil, aí eu coloco nesses pequenininhos aqui, tá vendo? Tem desse, eu tenho três tamanhos. Tem esse, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Esse aqui é R$1,00. Esse aqui, acho que foi R$1,50, tá vendo aqui, ó? Ó, e tem esse. A Viviane foi bem inteira nessa casa. Aí eu boto, é, de acordo com tanto, aqui dá quase meio quilo de massa daqui, 400 gramas, é, 400 gramas, 350 gramas daqui. A Viviane foi bem inteira da nossa casa. Vai, moreca. Nós nem pode abraçar, moreca, nem beijar. É só o pezinho que pode encostar. Que coisa, gente. Que situação que a gente tá vivendo, né? Quando que a gente pensou que a gente ia viver uma situação dessa? Da gente estar preso dentro da nossa casa. Ainda bem que a gente tem... Eu falo toda hora pro meu marido, pro meu filho. Ainda bem, gente,
Ainda bem que a gente tem as nossas massas, gente, para colorir a nossa vida, sabia? Que a gente pega um pouquinho de massa e a gente vai, faz uma coisa e fica feliz, não é? Porque você já pensou a gente viver esse tempo que a gente está vivendo? Eu amassei aqui, vou ter que bater o pentinho de novo. Ó, gente. Aí, bonitinho. Deixa eu pegar o pentinho aqui que eu amassei aqui. Você já pensou a gente viver esse tempo que a gente está vivendo agora? Jesus amado. Só Jesus mesmo para dar graça a gente, viu? Nunca que eu pensei que a gente ia viver um tempo desse. Olha, moreca, aí vai ficar assim, tá? Ó. Deixa eu botar mais uma colinha aqui, tá soltando daqui. Ó, aí vou botar as florzinhas. Vou agora botar um matinho ali pra cima, igual tá aqui, ó, tá vendo? Que eu peguei uns aqui, ó, tá vendo? Aí suspendi, a gente vai botar também. Cadê todo mundo, gente? Sumiu todo mundo? Ninguém conversa nada aí, estão comendo bolo escondido, né? Estão comendo bolo escondido, né, gente? Nem divide comigo. Menina falou, fez um bota fora. Fez o quê? Juntou bota fora, mas ainda não doeu. Gente, eu vi foi um vídeo que me mandaram, um povo que estava orando na rua. Achei tão lindo aquele vídeo, nosso Deus. Minha veciana, a menina falou, o que será da Ó, minha fiz veciana? assim. Vocês podem fazer o jeito que vocês quiserem, viu? Menina. Verdade, fazendo bicho com a gente. Né, moreca? A gente se distrai, ainda bem. Mas eu também, gente, só tô fazendo coisinha pequena, né? Tô fazendo muito apliquezinho, sabe por quê? Porque daqui a pouco eu não tenho onde ficar no meu ateliê, gente. Se eu virar pra cá, eu tenho uma prateleira cheia de boneco. Eu tenho ali boneco. Eu tenho boneca aqui na prateleira de cima. Eu tenho duas estantes lá nos fundos, cheias. Você sabe o que é cheia? De bonecos prontos. Entendeu? Então, tem que ir. Falou, o que será da Mega esse ano? Gente, vocês já viram que a Mega esse ano foi. A data da Mega esse ano é em dezembro. Eu vi ainda agora que mandaram para mim. A Mega é em dezembro, dia 12 a dia 17, se eu não me engano, de dezembro a Mega. Gente, como é que a pessoa vai em época de Natal para Mega? Vai ficar meio complicado a Mega esse ano, não vai? Fizeram um hospital lá dentro. Oi? Zero hospital lá dentro. Ah, é? Aí a data ficou essa, gente. Olha, aí agora aqui, gente, tá vendo? Vou virar para vocês ver, ó. É só mesmo botar os apliquezinho, ó. Vendo? Botei na janelinha, florzinho. Vendo? Tudo balde de apliques. Eu vou deixar para fazer isso no final, gente, tá? Para mim não ficar perdendo tempo aqui. Mas é isso aqui, tá? A parte de baixo da nossa casinha. É isso aqui. Dinguinha está Eu comendo vou estar mal, deixando secar aqui para alfajor. depois a gente. Ah, esqueci da. Toma aqui, meu filho. Esqueci de botar uma bolinha na porta que é a maçaneta. Aí a gente já vai partir para outra parte que é a de cima para a gente depois ir para a bonequinha, tá? Aqui, ó. Pronto, tá? Isso aqui, tá, moreca? Eu vou estar botando aqui de lado, que agora a gente vai para outra parte. Então, moreca, eu tô aqui com essa. Eu peguei um pedaço aqui, ó. Esse pedaço aqui eu peguei, porque o outro já tá praticamente adiantado, vocês sabem que eu adianto tudo. Eu tinha feito de outra forma, mas achei que dessa forma aqui para vocês seria bem mais fácil. Eu teria que ter uma bola 85, tá? Pra ficar desse tamanho. Mas eu não tenho, tá? Eu não tenho uma bola 85. A minha bola maior aqui é de 75. Então, o que que eu fiz? Eu furei. Deixa eu tirar aqui. Eu furei, tá? Ó, eu peguei o negócio. Depois eu vou pedir meu moreco pra pegar o que eu falei que eu furei, que fica redondinho assim, tá vendo? É um negócio de furar coco, tá? Que abre o coco na praia e faz o buraquinho. Que eu tenho aqui em casa, que o meu moreco trabalhava no negócio aqui, eu acho que ele trouxe um pra casa. Aí furei aqui, né? E furei aqui. Isso tudo aqui é a natural. Por que eu botei a natural? Porque a natural é mais barata.
Então, nós tem que economizar, certo? Botei a natural, a gente vai encaixar isso aqui assim, ó. Tá vendo? E aqui, gente, entra um canudo, tá? Deixa eu ver se eu acho o canudo aqui. Eu tô tentando comprar aquele tal de aplicador que tá usando agora, gente, só que eu não consegui comprar aquilo ali. Eu não sei onde compra aquilo ali, tá? Esses aplicadores que os outros estão usando para fazer as canetas passar por dentro. Então, eu não achei. Quem não tem cão, tem um ditado que caça com o quê, gente? Com gato, né? E eu achei esses canudos aqui, gente. Falaram que não vendia mais, mas tudo mentira. Vende ainda, olha. Que beleza. Tá vendo? Então, a gente pode estar usando esses canudos para a gente estar fazendo nossas coisinhas. Então, eu vou botar um pedaço desse canudo. Aqui, ó. Isso aqui, gente, que eu furei. Tá vendo? Isso aqui é um negócio de abrir. Ó, ficou até sujo, tá? Aí, ó, foi a conta certinha, tá vendo aqui, ó? Vendo? Vocês podem estar usando uma faquinha, tá? Sem problema nenhum. Eu tirei o. Esse aqui que eu fiz, gente, vou mostrar para vocês, ó. Eu fiz um acabamentozinho mal aqui, tá vendo aqui, ó? Eu cortei até meio tortinho aqui dentro, tá vendo? Foi só com o estilete que eu abri isso aqui. E furei a parte daqui, fiquei cavando, cavando com aqueles compridinhos da. É, palito, eu não sei o nome dessa da ferramenta que fala, gabestá, que vem quatro, aqueles compridinhos. Então, eu furei aqui, tá? Não usei nem quente, não. Depois que eu lembrei que eu podia fazer mais rápido no fogo, aí eu fui e fiz esse daqui, tá? Aqui, gente, eu passei 60 gramas. Vocês querem que eu faça nessa bola aqui? Ou eu não preciso de fazer, tá? É só colocar aqui, tá? E suspender um pouco pra cima e vai ficar assim, ó, tipo um disco voador. Tá? Eu vou esperar um pouquinho, porque se eu tiver que fazer, eu vou fazer nessa. Eu nem furei, só para mostrar para vocês, tá? Menina, tá sendo assistir depois. Todo mundo tá dizendo que vai ser complicado, né, Luciana? Oi? Minha adição vai ser complicada. Aí, moreca, essa daqui eu vou ser sincera para vocês. Essa daqui eu fiz diferente, tá? Eu não fiz assim. Igual tá aqui. Tem dois jeitos que dá para fazer, tá? Eu peguei a bolinha igual tá aqui, cobri de vermelho, tá? E colei já em cima da tampa. Colei em cima da tampa e passei já aqui embaixo. Esse aqui, que é o. Eu usei o pele, né, para fazer aqui essa parte aqui, ó. Depois, eu vim com uma minhocona por cima do vermelho, vermelha, tá? Intercalei com água. E chegou esse efeito aqui, tá? Mas a gente vai estar tá fazendo assim que vai dar certo também, tá certo? Vocês querem que eu bote ou não precisa? Vê aí, meu filho, se elas já responderam. Chega atrasado Se também. precisar. Então, eu vou continuar aqui. Se precisar, tá aqui, eu faço antes de acabar a aula, tá certo? Vamos lá, então. Eu vou. Na farmácia Tá que tem. cobrindo já de vermelho. Minha falou que esse aplicador que falou na farmácia que vende. Ah, é? Na farmácia? Ah, mas deve ser caro. Não vale nem a pena, então. Eu prefiro comprar aqui, ó. Ó, o saco que eu comprei de canudo, gente, ó. Foi R$ 6. 5,50. Ó, 100. Aqui, ó. E eu vou usar esses para fazer, que eu tava doida querendo fazer as canetas que passa dentro do. Ó, vendo? Tem tudo separadinho. No pivote não precisa. Bom. Por enquanto, só uma resposta para Tá, vocês. moreca, eu vou continuar então aqui. Se precisar, a gente faz. Se não precisar, a gente. Tá bom? Não precisa. Não esquece de responder, não precisa. Vamos cobrir já então aqui de vermelho. Deixa eu seguir. Tá chovendo já aqui, gente. Alessandra Magalhães. Eu acho que eu vou botar o vermelho todo. Se sobrar, eu guardo, gente. Que negócio é esse? Tá, ó. Eu vou botar esse tanto de vermelho aqui. Aqui deve ter uns 120 gramas de massa que deve ter aqui, tá? Não precisa, né, amor? Que é bem fácil, tá vendo? Eu só botei uma minhoca e suspendi aqui um pouco pra cima, assim, tá vendo? Porque eu não tinha bolinha maior, tá? Agora, se você tiver bolinha maior, você não vai precisar fazer isso, tá certo, mãe? Menino, falou que vai mandar uns aplicados para você. Quem? A André de Jesus. Ah, moreca, eu tava querendo, mas não sabia. Mas se for para comprar na farmácia, moreca, isso deve ser muito caro. Não deve nem valer a pena fazer a caneta para poder vender, sabia?
menina falou que lá está um calor insuportável, já se abre. Aqui começou a chover. Começou a chover. Ó, vou botar aqui. Vou marcar bem, ó, que eu vou ter que tirar aqui. Não, minto, gente. Pera aí, vamos botar primeiro o canudo. Um pouquinho de natural, tá? Aí tá querendo que a mulher. Cadê o pedacinho de canudo que eu cortei? Acho que caía bem bolinho de chuva, né? Ó, vou botar assim um pouquinho de. Só pra encaixar aqui, tá, Morecas? Assim, ó. A gente bota um pouquinho de qualquer maneira, assim. Não precisa muito trabalho, não, tá? André falou que ganhou uma caixa. Oi? A menina falou que ganhou uma caixa de aplicador. Foi? Tá chovendo, dona Maria. Ih, gente, tá chovendo, viu? Tomara que a minha internet não caia, Jesus. Não deixa cair, não. Ai, Senhor, não deixa cair, não. Não dá pra Ó, Maria. É só para o canudinho ficar dançando aqui dentro. A massa tá muito úmida, eu não passei cola, tá? Ó, aí vou mandar, vou jogar ele para dentro, tá? Ó. E vou botar aqui por baixo também. Gente, se for potinho para qualquer coisa, vocês não vão precisar fazer esse buraquinho, certo? Esse potinho do normal, do Royal, é. É de Port Royal. Ó, vou deixar só um pouquinho assim pra cima, ó. Manda, passo, cheguei agora, né? Mandar o quê? Amanda, Amada, passo, Ma cheguei. Madá, beijo, Madá. Gente, vou esticar de novo. Eu fiz M. Muita informação. Penha André tá aí. Penha, beijo, Penha. Tá melhor, Penha? Amada passou, agora tá feio. Tá o quê? Tá frio. Tá frio? É de São Paulo, eu acho. Acho que é. A Viviane falou que a Penha trabalha em agente de saúde. Se eu arrumar, ela traz isso pra você. Tá. Tá, moreca. Porque comprar eu não vou, não. Deve ser muito. Pra comprar na farmácia, gente, isso deve ser muito caro. Aí eu acho que não vale nem a pena a gente comprar. Que aí vai vender uma caneta quanto? Um aplicador desse deve ser quanto na farmácia? Eu vou só. Vou perguntar aqui quando acabar a live, eu vou perguntar quanto que é um aplicador. Só pra assim, a gente ter a noção, tá vendo? É baseado porque eu não vou usar as 120 gramas todas. Eu só vou cobrir até aqui, ó. Isso aqui vai pegar em cima da tampinha. Fala pra quem que eu tô bem, graças a Deus. Tá bem. O Luiz tá bem, Moreca. Você tá bem também, né? Graças a Deus. Então tá bom. Deus é bom, todo tempo ele é bom. Ó, Moreca, faz isso. Eu achei esse jeito aqui mais fácil para vocês. Vamos alisando, ó. O próprio canudo já tirou, tá vendo aqui, ó? A Sueli quer ver o potinho que ela está tentando fazer com você. Qual potinho que ela quer ver? Que esse aqui? Ah, eu tirei da frente, né, gente? É porque, caso, às vezes, o espaço aqui é pouco. Toma, meu filho, bota um saquinho pra mim. Eu não sei nem onde foi parar o saquinho desse. Que Tá filha? bom. Você quer ver o quê? Fala pra mim que eu viro pra você. Você tá fazendo, né? Eu acho que eu tenho saco aqui na caixa. Gente, eu não vou ficar alisando muito, não, tá? Aí na casa de vocês, vocês alisam bastante. Então é isso aqui, ó. Vendo? Aí agora eu vou passar um pouquinho de massa aqui, pode ser natural de novo, tá? Pra colar ali, né? Porque a gente bota cola pra não. Tá, vou tá botando aqui de novo. Deixa eu só amassar assim, aí eu vou e passo a cola. Pronto.
Eu não peguei a lantejola, Luiz, tá aí. Não, tá aí. Aonde? E eu quero a de silicone. Pronto, aí vou botar aqui, ó. Vamos tá tirando o excesso aqui do buraquinho. Tá, faço mais outro, tá assim, tá fazendo forte. Tá fazendo? Tá. Que bom. Ó. Aí vou colocar aqui. Com silicone agora, tá, molecas? Porque se a gente botar instantânea, vai comer o isopor, tá? Não pode ser instantânea. Eita, chovendo mesmo. Chovendo muito, gente. Tomara que minha internet não caia. Corre, mano. Vou tirar a passarinha aqui. Essa cola demora pra descer, né? Só Jesus. Coisa boa essa aula aqui, biscuit. É, parece que estamos juntas de verdade. É verdade, amore. Gente, se eu pudesse, eu vinha todo dia, mas tem dia que eu fico aqui, aí passa o tempo. Aí eu depois falo assim, ah, meu Deus, podia ter ido. Nem que for fazer um apliquezinho pra conversar com as meninas. É tão bom, né? A gente fica interagindo, o tempo passa, né, amore? Gente, essa cola não quer descer. Ô Luiz, eu não tenho uma cola dessa cheia aí, não, meu filho. Ou cola difícil de descer, meu filho. Só se for 10 nova. É, 10 nova mesmo. Daqui tá entrando muito ar. Aí o tempo que eu tô aqui. Misericórdia. Agora que a bicha apareceu aqui. Ó. Precisa não, agora ela já desceu. Quebrando? Morecas, aí a gente vê o buraquinho certinho, tá vendo? Ó, isso aqui vai vir pra dentro, tá vendo? Só fica um pouquinho aqui, tá vendo? Assim, ó. Pra gente encaixar o... Aí a gente não se preocupa porque aqui vai entrar esse, tá? Agora a gente vai pegar esse. Esse eu vou botar do pele, tá? Terrorista tá todo molhado. Aqui, ó. O pele, tá? Aí eu vou tá pegando mais ou menos. Vou pegar pra... Então, não sei onde foi parar a tampa. Depois eu acho. Não sei mesmo. Aqui, uma tampa aqui. Acho que esse aqui é pouco. Dá mais um pedacinho dessa massa aqui. Oh. Essa pele aqui. Vamos, tá? Fernanda Faria, beijo, moreca. Madá, maravilha. Ah. Gente, tá paradinho aqui. Não sei se vocês estão conversando. Ivonete Ferreira, beijo, moreca. Gente, vou ver aqui quanto que eu vou botar aqui de massa pra vocês. É assim, simbólico, tá? Se sobrar, eu vou tirar. Tem 89 gramas aqui, tá? É bom, né? Só você terminar. Tá. Porque esse tempo tá doidinho, né, gente? Esse tempo, só Jesus na causa. E parece... Gente, tem dia que eu entro lá no Insta à noite. Gente, eu entro no Insta à noite, às vezes, tem 5, 6, 7 lives, gente. Que é isso? Eu acho que durante o dia tá menos descongestionado, gente. Tem muita gente dando live. Muita. Muita mesmo. Dona Cida Ferreira entrou agora. Eu vou ficar marcando, porque minha mãozinha acaba marcando tudo. Depois, quando botar as rodinhas, some tudo. Dona Cida, mãe do Vitinho. Dona Cida, beijo, Dona Cida. Saudade da senhora, Dona Cida.
Beijo do Vitinho. Aí, ó, a gente bota. É branca mesmo, tá, Moreca? Eu vou botar aqui, ó. Que agora a gente vai entrar com esse minhocão aqui, tá? A gente tá. Como é que é o nome desse potezinho mesmo que você está fazendo? O Royal, Moreca. Ó, vendo? É pó royal mesmo. Tem um grande, tem um pequeno. Se não tiver o pequeno, você não tiver o pequeno, Mas Moreca, eu tenho pode vontade de. fazer no grande. Então, o que você está fazendo? Eu tô fazendo isso aqui, Moreca, ó, um potinho de colinha pra gente poder trabalhar. Pra gente não ficar usando igual eu tô usando aqui. Eu acaba que eu tenho o meu ali nem uso, né, gente? Mas vocês usa, tá? Ó. Tem um pincelzinho aí, você vai botar colinha ali dentro para você estar trabalhando. Se não quiser com pincelzinho, gente, vocês podem estar fazendo esse mesmo efeito aqui numa canetinha, tá? Numa caneta para ficar em cima da tua mesa de trabalho, né? Talvez você vai ter dó de usar, né? O negócio estragar com cola. Aí você vai fazer do jeito que você quiser, moreca, tá bom? Vamos dar uma ajeitadinha aqui. Tá todo mundo sem massa. É, gente, todo mundo sem massa, que tristeza, não é? Meu Deus do céu. Tem artesã que tá sem tudo, gente. Sem massa, sem cola, sem tudo. Gente, eu tô quase sem cola lantejoula. Sem mentira, só tenho isso aqui, ó. Tá quase acabando. Já tô entrando já em desespero já. As outras colas eu tenho, mas de lantejoula eu não tenho. Amada, passou o Ainda quê? bem que eu fiz um trabalho ali e gastei, falei pro Moreco, gasta pouco que tem que economizar. Meu Moreco me ajuda muito, gente. Ele que foi botando as coisinhas na caixinha para mim. A gente botamos lacinho. Ele que pegou o modelo na internet, entendeu? Ele que foi fazendo para mim. Muito bom mesmo. Ficou lindo o trabalho dele. Depois eu vou postar. As festas, gente, as duas festas que eu tinha, eu fiz dois topos esses dias e fiz caixinha. As festas foi cancelada, assim, por enquanto, né? Porque não pode ter festa. Mas como a pessoa já tinha pago, aí eu continuei fazendo, né? Mas as festas foi cancelada. Gente, aí vocês já vão abrir aqui o buraquinho, assim, ou mais perto, ou mais longe, do jeito que vocês quiser, tá? Depois a gente passa um sombreado. Eu passei um sombreado do pó fosco da Saramanil, o telha. Acho que foi o telha, tá lindo. Daqui a Bonita pouco eu vou olhar. Ponte, Da Bonita coleção Ponte. nova, né? Fosca que a Saramanil tem. Bonita Ponte, está te dando alô. Beijo, Monina Pontes. Pode fazer apontador? Apontador como assim? Moreca, eu acho que se colar aqui na tampa o apontador, dá sim, senhora. E vai ficar lindo de viver, viu? Olha, tá vendo como uma coisa puxa a outra? A gente faz uma coisa, vocês vêm com outra ideia e uma ideia vai levando outra ideia e fica um ideião, gente. A vizinha falou que foi comprar essa coisa aí e não achou. O quê? Essa lantejoula. Pois é, eu tô sem. Ela, eu comprava. Aonde você comprava para mim? Lá na Flores Dona não tem não, né? Não. Lá na Flores Dona não tem lantejoula. Comprava Santos. É. Era na loja Santos que eu comprava. Vou só agora marcar Sim, mas mais. as paulas caem. Internet por favor. Caiu não, né, gente? Eu tô ainda aí com vocês. Não tá assim. Gente, ó, assim, tá, ó. Aí, deixa mais lisinho, gente, porque eu tô mexendo toda hora. Não tá tão lisinho do jeito que eu queria que tivesse, tá? Ó, aí, ó, tá vendo? Desse jeito. Depois eu vou enfeitar. Agora eu não posso enfeitar nada. Deixa eu até tirar um pouquinho, que senão Rapaz, vai falou que colar elas nisso estão aqui. fazendo entrega pelo WhatsApp. Tá fazendo o quê? Aqui a superaria vazar está fazendo pedido pelos Ó, WhatsApp. tá, moleque? Agora a gente vai vir, eu vou botar aqui. Deve amassar um bocadinho, que tadinho. A sorte de adulto pique está entregando. Eu queria aquela maior, a gravata da Blue Star, para mim abrir mais isso aqui, porque na hora de sombrear fica bonito, mas eu não peguei. Aqui dentro. Tá, deixa para lá depois, quando acabar. Eu não vou sombrear agora mesmo.
É só pra mostrar mesmo como é que faz. Toma, meu filho, guarda esse. Agora você pega o branquinho pra mim poder tá botando as manchas aqui. Que aí eu vou já pra bonequinha. Depois a gente feita com os apliquezinhos do baú, tá, gente? Que aí é no final. Eu não peguei nem um pedacinho de EVA pra botar ele em cima, esqueci. Branco? É, esse aqui tem natural aí, é o pote, tá? Esse é branco. Aí vamos tá fazendo as manchinhas, as bolinhas. Não vou tá fazendo nada agora, mentira, gente. Enganei vocês. Vamos fazer a boneca. Deixa quieto ali. Eu vou ter que botar isso aqui em cima de uma coisa. Eu tinha que ter pego outro pote, sabia? Porque tá amassando. Você quer a EVA? Não dá aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui, gente. Espera aí. Você quer EVA? Não, eu queria um potinho pra mim. Assim, ó. Pra mim tá botando assim, ó. Tá amassando tudo. A massinha tá muito fresca. Você diminui o vento do ventilador, meu filho. Na hora da aula, eu deixo porque aí ajuda a secar mais rápido, entendeu? Gente, aí vamos agora pra bonequinha, tá? Eu vou pegar uma bolinha 25 e o mesmo tanto de massa, tá? Pra fazer o rostinho dela. Eu tô usando o rosa bebê, que vocês sabem que eu gosto do rosa bebê. Não caiu nada. Não caiu nada, porque tá mostrando aqui pra mim não caiu, não. Gente, o mesmo tanto, tá? De massa, a gente... Não. Vamos lá. Aí, ó, vou tá botando aqui. A gente vai tá fazendo aquele fofinho que a gente sempre faz, né, gente? Eu já tenho uma carinha ali feita, tá, morecas? Vou só botar o olhinho, não vou pintar cílio. Minha mão tá cheia de massinha. Chico tá agoniada já. Eu queria estar com lencinho umedecido aí pra mim, já limpa minha mão. Pronto. Agora eu vou marcar o fofinho. Meu pincel tá sujo também, misericórdia. Chovendo bem aqui, gente. Aí tá chovendo, gente, com vocês aí, na casa de vocês. Tá chovendo? Ó. Aí eu levanto bem assim, a bochechinha, assim, ó. Tá, ó. Vou marcar a boquinha. Tirar um pouco de coisa aqui de volta de mim. Que graça. Ó, esse, tá? Boquinha. Vou tá puxando, né? Aquele puxadinho que a gente sempre dá. Se vocês não gostar, não façam. Tá, ó. E vou tá usando... Tá, Monicart, tá? PP Moana, tá? 410, tá, moleca? Bem pequenininho esse olhinho. Meu tá acabando, gente. Já tô em desespero. Só tenho esse. Tá, Moana, PP, tá, moleca? Aí, ó. Tá bom. Ai, gente, vem aqui, olho. Olha, menor do que minha mão, pensa. Aí cai. Vocês sabem que vai me trabalhar com peça pequena assim, só o sangue, né? Só Jesus na causa. Eu gosto de fazer peça grande, gente. Amo fazer peça grande. Mas eu acho que eu levei jeito, né, gente? Pra fazer uma pecinha pequena, pensa. Ficou bacana, né? Aí vamos botar a orelhinha. Duas bolinhas.
Eu tenho muito pote desse. Tem de grande. Eu também tenho do grande ali, Moreca. Vou fazer alguma coisa nele. Tá sol aí, Moreca. Manda ele pra cá, Moreca. É que começou a chover, gente. Vou botar aqui a orelhinha, ó. Ó. Aí você vai estar pintando, tá, Moreca? Que depois que secar vai ficar essa corzinha aqui, ó. Tá? O meu já tá pintado. Que eu já tinha feito mais cedo, tá? E eu vou estar passando esse pra lá e vou estar pegando esse pra cá. Eu tenho uma pergunta aqui, mas a professora não Bota. vai poder responder, não, Vera. O que ela perguntou? A Eliane Oliveira. Não passou pra mim. Não? Não. Eu queria saber um negócio aí, mas. Gente, aí eu vou pegar 5 graminhas. Vocês vão pegar 5. Eu não vou estar pesando aqui, tá? 5 graminhas, tá? Aí você vai estar fazendo um compridinho de 6 centímetros, tá bom? O meu tá virado pra cá. Eu botei errado, mas vou ver assim mesmo. Ó, 6 centímetros. Aí você vai estar fazendo aqui um dedinho, né? Eu vou estar marcando. E um Você dedinho eu vou estar marcando. Aqui a gente vai estar tirando os dois pezinhos, tá, Moreca? Ó. vai ser tudo que você toca vira ouro. Ó, sim. E a mesma coisa eu vou fazer aqui. Só vou acentuar. Minha mão tá toda suja. Ainda bem que o meu tá ali pronto, que eu não vou usar esse. De massa. Ó. Aí eu só vou cortar o meio, tá? Vou cortar o meio. Fica bem curtinho assim mesmo, tá, Moreca? A perninha dela. Ó. Aí vou cortar o meio. Aqui, ó. Tá, ó. Aí vou, ó, dar uma puxadinha assim do lado. E a outra mesma coisa. A gente vai dar essa puxadinha aqui para na hora que assentar assim, ó. No corpinho dela, assim, tá, ó. Vendo? Eu não vou ficar, que eu tenho ali. Toma, Maria. Aí, a mesma coisa. 5 graminhas para fazer a mãozinha, tá? Tá aqui, ó, minhas perninhas. Ó. Tá, moleque? Ó, fica bem curtinha. Perninha. E agora a gente vai fazer a mãozinha. Mãozinha tá aqui também. A mesma coisa, tá? Mesmo centímetro. Tá? 5 gramas, 6 centímetros. Tá, ó. Aí vou tirar. Agora a mãozinha assim, ó. Vou tirar aqui e aqui. Tirei aqui e aqui, vou dar uma amassadinha, ó, aqui, dar uma amassadinha aqui, tá? E vou pegar aqui a faquinha. Obrigado, Moreca, por compartilhar, Madá. Beijo no seu coração. Você é 10, amiga. Obrigado mesmo. Ó, aí vocês vão estar fazendo assim, ó. Ó. Aí vocês vão estar fazendo as duas e cortando ao meio, tá? Como eu fiz aqui, vocês vão tirar o dedinho aqui, tá? Eu não vou, que eu já tenho aqui, tá? Aí agora a gente vai pro corpinho. Corpinho é 10 gramas. Vocês vão fazer da cor que vocês quiserem, tá? Eu também já tenho um aqui, ó. Vou fazer essa azulzinha, tá? Vou estar fazendo verdinho só pra mostrar, que é uma coxinha, né? E a gente só marca onde vai entrar a sainha dela. Ó, 10 graminhas, né? Você vai fazer a bolinha. Nem sovei nem nada, gente, porque eu não vou usar, tá? Eu já tenho ali. Ó, aí vai. Você vai marcar aqui. Onde vai entrar a sainha dela? Você vai marcar. Ó. Certo? E vai botar o galvanizadozinho, tá? Então a minha já tá ali. E agora a gente vai estar botando o sapatinho nela. Deixa eu dar só uma limpada aqui na minha mão, gente, porque eu tô agoniada. Tô correndo o máximo possível pra ver se a internet não cai, se fica tudo direitinho, certo? Eu vou estar botando o sapatinho dela verde. Ou eu deixo pra fazer o cabelinho? Não, vou botar o cabelinho dela de outra cor hoje. Pra não ficar duas iguais, tá? Vou estar botando o sapatinho dela verde, uma graminha pra cada sapatinho.
Você sempre intercala para ela ficar bacaninha assim, gente. Duas cores, tá vendo? Eu fiz sapatinho rosa e botei o soladinho azul. Eu não sei por quê, gente, mas as minhas peças eu gosto de muita cor. Eu acho que isso já é meu já. Muitas cores que eu gosto de tudo muito colorido. Aí, ó, você vai achatar aqui, ó. Pra fazer assim. Vai abrir. Tá abrindo aqui com a ponta que eu esqueci de pegar o boleador. Mas esse aqui dá certo também. Vou tá abrindo aqui, ó, pra tá botando no pezinho dela. Um pouquinho de cola. Um pouquinho de cola de nano. Ó, e bota o sapatinho dela. Gente, para vocês comprar os apliquezinhos, tá? No baú de apliques, usa o nosso cupom de desconto, que é Moreca, tá? www.baudeapliques.loja2.com.br, tá bom, Morecas? Aí, ó, a gente já pode estar colando. Deixa eu estar pegando, tá? Eu também vou estar usando a nossa colinha aqui, que me bonde. Deixa eu ver aqui a nova que eu abri. Rosângela Zinho. Beijo, Moreca. Elisângela Zini, beijo, Moreca, no teu coração, Moreca. Rosângela. Rosângela. Márcia Santos, o Silvio está assistindo. Ó, vamos tá botando a perninha. Tem que segurar um cadinho. Senão, Eunice, onde você mora? Tá perguntando a mim, é? Eu sou do Rio de Janeiro, Moreca. Por quê? Você é da onde? A outra falou que não está conseguindo compartilhar. Eliane Oliveira. Tem que pegar o link, Moreca. Se não pegar o link da aula, você compartilha tipo aquele negócio que fica. Sala, sala, nem a sala Sala que de fica. vídeo. Sala de vídeo, é. Isso aí. Quantas gramas no sapato? Agora eu vou ter que fechar aqui, Moreca. Tu lembra? 1 grama. Ó, vou ter que fechar. Ó, vou botar assim esse. Vou sentar aqui, ela assim, ó. Tá, ó. Vai ficar assim, essa, ó. Sim, ou então assim. De lado. E eu vou sentar assim de ladinho. Pra aparecer a asinha dela, né? Pronto. Você pode estar botando ela do jeito que você quiser, gente. Assim, aqui. Se vocês quiserem, ela em pezinha. É só botar a perninha embaixo. Vocês podem estar botando ela aqui em pezinha. De lado, tá certo? Tá botando aqui, ó. Rosângela me perguntou se perdeu muita coisa. Bastante, Moreca, mas eu creio que se Deus quiser vai ficar gravada, né? A gente, ó, eu vou ver se se não cai aí, tomara que não caia. Eu vou botar o soladinho dela, gente, rosa, tá? Meia graminha para cada solado, tá? Teirinha falou que a sua live é show. Teirinha Paz. Obrigado, Paty. A nossa amiga. Estamos no mesmo barco, amiga. Ó, e faço assim, tá vendo? Achato, vou botar ali.
Fechado, não fechado, não. Ele tá molhado. Gente, quando vocês fizerem, eu botei aqui, mas assim que vocês terminarem de fazer, tá? Uma dica, tá? Vocês não deixam a tampinha no pote, tá bom? Vocês tiram do pote para não calhar, tá? De tá grudando, tá certo? Agora a gente vai botar essa sainha aqui, ó, tá? Vou tá cortando aqui. Vou botar o potinho pra cá. Tem muita coisa aqui em volta de mim. Aí a gente vai estar usando o cortador da Blue Star. Gente, eu esqueci de falar, tá? Esse pó aqui, esse cabelinho aqui, é aquele pó que fica aceso à noite, tá? É o neon, tá? Eu nem peguei ele, tá ali. Tá aqui na minha frente, mas eu não peguei ele, tá? É o neon da Saramanil, tá? Eu botei um pouquinho de verde e depois botei ele. Para cada 100 gramas de massa, eu boto uma colherzinha daquelas pequitinhas de docinho. Tá? Então, esse cabelinho aqui, se eu encostar na luz à noite, ele fica aceso, tá, moreca? Depois eu vou tirar foto dele aceso para vocês. Eu esqueci de falar. Eu sempre esqueço alguma coisa, gente. Sempre eu esqueço. Ó, eu vou usar esses dois aqui, ó, pra cortar a sainha dela, tá? É o... Deixa eu ver se eu enxergo ele. É o 4 e o 2, tá? Pra tirar o meio, tá, morecas? Eu vou tá fazendo a sainha dela. Ele é azul, vou tá fazendo a sainha dela rosa. Vou intercalar aqui, gente, vai ficar bonitinho. Tarde, Vanessa. Beijo, amiga. Vamos lá. Fazer a sainha com esse rosa. Depois ele tá fazendo a máscara. Quem? Cristiane Pereira Laços. É Cris Laço. Ah, tá, Cris Laço. Ó, vou tá tirando o meio. Não, acho que não foi esse que eu usei, não, gente. Foi esse aqui. Elisete Pinto. Foi esse? Não, foi esse aqui mesmo. Elisete Pinto entrou também. Vou primeiro. Vou primeiro afinar as pontas. Elisete, beijo, moreca linda do meu castelo. Penélope, beijo, amiga. Ó, vou primeiro afinar aqui a ponta, moreca, assim, ó. Vendo? Pra depois tirar no meio. Ó. Vendo? Agora eu vou tirar o meio. Primeiro, só tô sem mandar beijo pra Rio das Ostras. Beijo pra Rio das Ostras, morecada daí. Beijo! Vou virar pra mim, tá, moreca? Depois viro pra vocês. Gente, nem vou precisar botar cola, tá? A gente dá um jeitinho aqui, dá uma apertadinha. Ó, aí, depois que tá aqui, já assim, ó, a gente ainda vai passar um verdinho ali, eu faço assim, ó. Eu seguro, ó, e levanto, ó. Assim, ó. Tá, ó. Aí, agora a gente vai passar o verdinho aqui. Vou botar um verdinho igual eu botei lá, ó. Uma tirinha de nada, gente. Fazer um acabamentozinho, né? Bem fininho, tá vendo? Só pra fazer um acabamentozinho. Aí dá uma achatadinha. E aí a gente vem aqui. Vanusa de Jesus. É aquela que fazia aula comigo lá na Jovê, não é? Morena, olha eu aqui, amo você. Acho que é. Vanusa, você não é que fazia aula comigo lá na Jovê, moreca? Ó, moreca, vai ficar assim, ó.
Aqui ao menos. Sim. Tá, eu vou botar duas florzinhas aqui. Eu tinha feito. Só que elas caíram aqui. Que é aquela florzinha de nada, gente. Caíram aqui. No meio das minhas coisas. Vou fazer outra. Vou fazer outra rapidinho. Eu acho que ela sim. Ver se ela responde. Se ela. Estou amando a aula. Obrigado, Moreca! Obrigado você, gente, que tá aí comigo até agora, né? Porque tem muitas que passam e vão embora. Mas vocês que estão aí comigo, eu agradeço de coração, viu? Aí, gente, a gente faz assim uma tirinha para fazer essa florzinha de bobo. Aquela florzinha ali, né? De nada, É né? ela mesmo. É ela, viu? Lembrei dela. Nunca mais fui dar aula lá na Jovem, né? Né, Moreca? Isso Acabou as mesmo, aulas cara. lá, eu acho. Ah, tá, lembro dela. Me dá um palito aí de dente, se tiver, tem? Eu lembro dela. Vamos. Obrigada, meu filho. Meu Moreco se estende, gente. Ele fica aqui do lado para me ajudar. Você é um verdadeiro gênio, estou amando essa aula. Obrigado, Moreca. Obrigado de coração vocês, gente, que estão aí comigo, viu? Gente, olha como é que fica bonitinho. Um acabamentozinho, né? É um assim, uma. Parece uma coisinha de nada, mas é uma coisinha que faz toda a diferença, né? E eu ainda vou, gente, depois acertar tudo isso aqui assim, ó, até em cima. Tá vendo que não veio até em cima? Porque eu cortei com pressa pra assim a gente aproveitar tempo, né? Então já usei isso. Deixa eu tirar pra cá, porque fica muita coisa em volta de mim. Agora, gente, a gente vai colar já a mãozinha. E o bracinho dela. Deixa eu dar uma apertadinha aqui. Eu vou ter que segurar um bocadinho, né? Mesmo sendo instantânea, a gente segura um pouquinho. Tá botando aqui. Poxa, ela falou que te acompanha nas lives. Obrigado, Moreco, pelo carinho, Tá viu? pra me usar. Ó, Moreco. Agora a gente já vai botar a cabecinha. Eu já vou colocar a cuia, gente. Eu prefiro botar a cuia antes e depois eu engato a cabecinha ali, tá? Deixa eu já tá furando. Pronto. Já furei. Agora o cabelinho eu vou botar. Vou ter que botar verde, né? Vou botar amarelinho. Acho que eu vou botar amarelo. Gente, essas cores aqui que eu tô usando, tá? Já estão tudo colorida, mas são tudo a coleção nova, tá? Ó, são tudo a coleção nova, tá? Da Saramanil, que é a chuva de amor, tá? É o verde, chuva de amor. Amarelinho, fica tudo clarinho. É bem forte o pó, tá vendo? Mas fica bem clarinho, tá, Morecas? Ó, o rosa, que é esse rosinha ali que a gente usou, tá? São seis, tá? São seis. Aí tem alguns aqui que eu usei. O azul, ó. Que é esse azulzinho que a gente usou ali também. Que é a chuva de amor. É a coleção nova deles também, tá? A chuva de amor. Que essas cores, tudo aqui tá aqui, ó. Tá? Eu vou botar o cabelinho dela amarelinho. Toma, esse aqui eu não sei nem onde que tá. Eu botei aqui dentro pra não ficar bonito. Tá aqui, ó. Depois achar meio saco para botar as massas dentro, sabia? Aí eu vou pegar aqui, gente, umas 6 graminhas, tá? Pra gente fazer a cuia dela. Dorinha Costa. Beijo, Moreca. Seu cílio. Não deu pra ler. Liane Cris Leal. Anne. Eu falo com a Cris Leal. Não, Cris Leal, meu amor, te amo, amiga. Tá aí ela. Tá. Beijo, amiga. Beijo no seu coração. Beijo no minhocão. Beijo na minhoca. Gente, a minhoca é o cachorrinho dela que eu amo, que é lindo de viver, viu?
Ó, vou estar botando cabelinho amarelo. Esse aqui não vai ficar aceso, tá, moreca? Só aquele lá. Esse aqui é normal. Aí eu já vou marcar, ó, daqui pra cá, ó. Pra botar o rabinho dela do lado de cá, ó. Dorinha Costa, beijo, Moreta, linda. Beijo, lindona. Dorinha Costa. Débora Cristina, que saudade, Moreta. Débora Cristina, beijo, moreca linda. Ó, moreca, eu joguei o cabelinho dela todinho pra cá, ó. Ó. Vendo? Tudo. Isso tá colando. Eu vou botar a cabecinha dela meio de lado, a asinha dela meio de lado, tá? Ó, a cabecinha dela vai ficar assim, ó. Tá, ó. Vendo? E a caneta ou o que for vai ficar aqui, tá? Ó, assim, ó. Dorinha, Selma Pinheiro. Isso, moreca. Depois assistente, quem fizer, faz a peça e me marque lá no Face, tá, moreca? Eu gosto muito de ver quando eu dou uma live, vocês faz a peça. Eu vou virar agora pra mim, tá, gente? Só pra me copiar ali, mais ou menos, o cabelinho. Gente, ó, aí a gente vai diminuindo, ó. Eu boto meia grama, mais do que meia grama, pra fazer essas franjinhas aqui, tá, ó. Essas franjinhas aqui, tá, ó. Essas, ó. Tem uma, duas, três. Tem três. Vocês vão pegando um pouquinho a mais e vão diminuindo, tá certo? Passar cola aqui. É muito ruim a gente fazer a peça ficar mexendo. Não gosto não, gente. Só que aí, se eu fizesse outro cogumelo para mim ficar mexendo, eu ia ficar com três, três. Três não, quatro, porque eu tenho um ali. Eu tenho um que eu uso. Eu tá ali. Aí ia ficar cogumelo demais. Ó. Aí, ó, tá vendo aqui, ó? Vou fazer mais um. Gente, vocês vão esperar eu enfeitar isso aqui, hein? Eu ainda quero botar as florzinhas tudo nisso aqui, pra ficar bem bacana. Agora eu vou fazer uns dois fiapinhos, gente, bem fininho pra gente botar na lateral dela ali. Não tem peso. Deixa eu virar aqui, botar um aqui. Ó, puxo pra cima e tiro a ponta grossa, tá? Ó, essa pontinha daqui de cima eu puxo e tiro fora. Fica só a pontinha fina, ó. Puxo pra cima e tiro. Sim, ó. Ó. Bem de pertinho. Bom? Aí agora, moreca, eu vou pegar 4 graminhas, tá? Pra fazer o rabinho dela.
fazer assim o rabinho dela. Ou assim. Tá, ó. E vou tá colando aqui, ó. Ó, amor. Vendo? Agora a gente já pode botar já asinha, tal. Vou já tá enfeitando já a casinha. Vou tá pegando aqui os aplique pra gente tá botando com instantânea. Eu não deixei separado. Tá pegando essas aqui, ó. Depois eu boto tudo no lugar. Vou fazer uma festa agora. E essa daqui também é da caneta, igual essa. Gente, tudo isso aqui você encontra no balde aplique, tá? Olha a coisa linda. Tem um mais lindo que o outro, gente. A gente fica doido sem saber qual que vai usar. Rô, já acabou minha borboleta, Rô. Tô triste porque acabou minha borboleta. Eu deixei uma borboleta pra botar nesse agora, Rô. Olha a pobreza. Só tem uma, olha. Amo essa borboleta, linda de viver. Vou tirar essas aqui também. Pra tá botando na casinha. Um pouco delas. E. Vou pegar umas pequenininhas, que eu gosto das pequenininhas também. Olha, tem esses matinhos aqui, gente. Esse matinho é lindo também, olha, do balde de aplique. Vê isso. Ela perguntou se já vem nesse estojo. Não, moreca, esse estojo aqui quem botou foi eu. É Esse Vanessa? estojo aqui é meu, moreca, eu comprei. Comprei naquele site. Ah, agora eu não lembro o nome. Quando eu lembrar, eu boto lá no teu negócio, amiga. Vanessa perguntou. Foi. Gente, aí, ó, tem essas pequenininhas aqui também do balde aplique, que são lindas, olha isso. Olha isso. Vou pegar só um pouco, senão vocês sabem como é que eu sou exagerada. Se é pra enfeitar, eu gosto de enfeitar com gosto. Vou pegar um pouquinho. Pronto. Vendo? Aí eu boto assim, ó, fica tudo arrumadinho. Ocupa pouco espaço, gente. Tá vendo o tamanhozinho disso? Vendo? Isso aqui é pequenininho, ó. Quer ver? Francisca está 17 aqui. centímetros. Oi? Sueli está aí, Sueli Evangelina. Beijo, Sueli! Saudade, moreca. Gente, será que eu consigo tirar isso daqui? Queria tirar pra me enfeitar aqui. Ah, vou tirar. Devagarinho. Devagarinho. Cadê o pote? Deixa eu deixar aqui quieto, gente. Senão eu vou amassar tudo. Sabe quando você tem certeza que você vai fazer um M? Então é eu. Deixa quieto aqui. Vamos lá. Vamos enfeitar aqui. Aí, ó. Já fiz aqui um M aqui, ó. Tá vendo? Sim, tá bom. Vamos tá enfeitando agora, gente. Vamos tá enfeitando e ser feliz. Vou botar pra cá, gente. Assim, deixa ela ali. Aqui dá pra servir. O que que eu vou fazer? Agora eu só vou enfeitar. Agora é a parte melhor pra mim, gente. Amo. Ó, vou tá botando as florzinhas. Meu dedo aqui embaixo. Porque eu dou uma apertadinha no meio. Esse é o meu jeito de colar. Eu acho que levanta um bocadinho o EVA pra cima, né? Fica bonitinho. Você podia vender esse estúdio completo. Ah, moreca, mas não é eu. Aí é a Rô. Rô, cadê tu, mulher? A mulher quer já os apliques dentro das caixinhas, mulher. Faz um kit. Podia pensar, amiga, fazer um kit de cada aula. Já pensou você fazer um kit dessa aula aqui? Aí as coisinhas que eu usava você botava numa caixinha. Aquelas caixinhas organizadoras. Ia ser top. Pensa nisso, amiga. O rabo do cabelo foi por quantas gramas? Foi 4 gramas, moreca. E ele deve ter ficado com 5 centímetros, tá, moreca? Ó, vou tá botando agora esse daqui, gente, que é muito, muito bonitinho esse de galinho, tá vendo, ó? Esses aplique aqui é top pra gente tá fazendo exatamente isso aqui que a gente tá fazendo.
Vende no bonequinho. Não posso nem, não. Não, moreca, baú de apliques. Esses apliques só vende no baú de apliques, certo, moreca? Baú de apliques. Cala a boca, gritona, gente, perdoa ela. Ela tá querendo conversar com vocês também. Essa gritona. Olha só. Perdoa, gente, que ela quer falar. A bichinha quer conversar também, tadinha. Ele é gritona, os outros estão tudo calados. E ela tá gritando. Gente, fica muito top. Essas coisinhas aqui, amo isso. Bota um pouquinho de instantâneo e encaixa, pronto. Fica bonito. Você não precisa estar toda hora fazendo frozinha. Sem dizer, gente, que é bem baratinho esses apliques, viu? É bem baratinho mesmo esses apliques. Entra lá no site, gente, e vê. Pode conferir. Vocês vão falar, nossa, a moreca falou que era baratinha, é baratinho mesmo. Vou fazer a festa. Se eu não me engano, não sei se a Rô tá aí. Vai com carta registrada, não vai, Rô? Eu acho que vai com carta registrada, gente. Carta registrada é pouquinho que a gente paga. Vou botar um aqui, porque eu dei uma amassadinha aqui e não vai dar pra ver. Tá viva, minha filha? Gente, já tem alguém aí fazendo? Fala comigo. Ó, já botei aqui. Agora vou botar as grandes aqui. Dei uma amassadinha. Das grandes aqui. A minha campista está respondendo aqui. Viu, Moreca? Esses dias eu estava dando uma live também. Aí a amiga tem também falou assim: Moreca, sua calopsita, quando ela começa a gritar, a minha responde dentro de casa, fica doida, doidinha. Gente, eu não tenho uma, eu tenho quatro. Mas tem uma que é escandalosa. O nome dela tem que ser escandalosa, cara. É a que tá gritando. É uma menina. Olha. E ela parece que ela faz de propósito. Olha isso, gente. Se ela não tá me respondendo pra me implicar, essa menina. E aí? Cala a boca, menina. Ó, gente, acho que tá, né? Aí, bem bonitinho, tá vendo? Olha. A gente feitou bem bonitinho, tá? Igual o outro. Eu acho que eu botei tudo que tinha no outro aqui. Só não botei o galinho verde pra cá. Deixa eu botar. Logo uma florzinha também. A Flor estava aqui falando que a dela está respondendo lá. Agora a gente vai pro. Ainda tem que fazer a ponta do pincel ainda, gente. Vamos estar agora fazendo aqui. Vou botar aqui duas florzinhas. Eu botei duas florzinhas aqui no cabelo dela, ó. Vou estar botando, tá vendo aqui, ó? Também do baú de apliques.
Vamos tá botando branquinho, agora eu vou tá botando branquinho também. Vou botar essas, foi essas que eu botei? Não, foi essas aqui. Tá botando uma rosa e uma amarelinha. Vou botar e já viro pra vocês. Aí você bota, eu tô botando e tô segurando, moreca, porque ainda tá meio, a peça tá meio mole, né? Se eu meter mesmo com força ali, eu acabo com tudo. Com essa mão pesada. Luiz e Rabir, tá mandando um beijo. Boa tarde pra você. Ó. Botei aqui, tá vendo? Aí agora, minha gente vai. Eu vou fazer logo as bolinhas pra tá botando essas aqui, ó. Tá? Porque aí a gente já vê onde que. Cadê o branco? Agora eu quero branco, de verdade. Tá botando. Já estamos acabando, gente. Obrigado, viu? Passou muita gente por aí, mas ainda tem aí, ó. Permaneceu fiel aí, 107 pessoas, 110. Glória a Deus. Deus é bom, todo tempo ele é bom. Vamos tá tirando aqui as rodinhas. Eu esqueci de pegar um pincelzinho. Pega um pincelzinho para me passar o coça na manilha. Esses bem, bem molinhos, filho. Esse aqui, tá, gente? É o dois que eu faço as rodinhas, as manchinhas brancas. Aí, a branca. Aí eu vou estar agora passando uma colinha. Vamos estar botando. Ai, gente, detesto sujar minha mão. Eu tenho um negócio ali com pincel e novo. Eu vou colar já a borboletinha, tá? Senão eu vou esquecer. E vou tacar uma rodinha e depois não vai ter onde botar a borboletinha. Você sabe que a pessoa é exagerada. Vou botar a borboletinha até perto da perninha dela, essa daqui. Vou botar aqui, gente, ó. Eu boto assim porque eu quero que levante um bocadinho azinho. Virar pra mim. Eu faço ele. Um monte de menino falando aqui que adora te assistir, adora te fazer essa Obrigado todo mundo, gente, que gosta de assistir minha live. Eu fico muito feliz, né? Isso é um incentivo para a gente continuar. Eu tive um tempo aí pensando seriamente em parar, né? De verdade, isso não é para assim causar nada a vocês. Assim, eu tava com problema comigo mesmo. Às vezes a gente fica assim, né? E assim, eu custei voltar, custei mesmo. Quase um ano que eu fiquei só nas minhas aulas, né? Que eu precisava das minhas aulas, né? Mas vou dizer a verdade que nem minhas aulas eu tinha vontade de sair para poder dar, não, tá? Eu fiquei naquele tempo de assim, sabe? Aquele tempo, sabe? Muita coisa aconteceu junto. Eu acho que a minha cabeça não conciliou tudo. E eu fiquei bastante assim, meio, né? E é muito bom saber, né? E melhor, igual eu falo para vocês, a gente dá uma aula e depois vê no Face alguém que fez.
A gente fica muito, muito feliz com isso, viu, Moreca? É assim, um carinho muito grande, né? Eu sou agradecida a vocês, né? Porque esses dias, meu canal faltava, acho que era 14 pessoas, né? Pra gente chegar aos 30, 30 mil. E eu pedi, não demorou 10 minutos no Face, né? Eu alcancei a meta, né? Então é sinal que a gente sabe que a gente é querida, né? E eu fico muito feliz com isso. Muito obrigada pelo carinho de vocês, viu? Ó, Maria, botei tudo assim, ó. Acho que eu nem vou botar essa última aqui, não tem onde botar. Vai ficar muito perto uma da outra. Aí agora, o que que falta? Deixa eu ver o que que falta. Falta a anteninha dela, eu também já fiz, tá? Pra poder agilizar, ó. Isso aqui é um aramezinho galvanizado, Moreco, ó. Vendo? E botei a anteninha. Tá botando aqui na Quero cabecinha fazer dela para minha filha, já. Júlia, pois agora no dia 13 de abril ela venceu um câncer. Glória a Deus! Ô, Moreca, faz pra ela, Moreca. Eu vou virar a moreca para vocês, tá? Ó. Vendo? Acho que eu já posso até botar aqui em cima. É porque tá estragando, né? Eu deixei secar para poder fechar. Agora a gente coloca de já com bolinho de chuva. Ai, que delícia. Ó. Vendo? Aí agora a gente vai passar o pó saramanil aqui, ó. Tá? O prata, eu passei o prata. Deixa eu ver se eu acho aqui no meio da minha bagunça. Gente, vocês não têm noção. Aqui, ó. Aqui. O foco das coisas que eu trouxe pra mostrar, né? Cristiane Mazei falou que ama você. Cris, eu te amo, Cris, sua bonita. Ela fica assim, gente, pra mim. Moreca. Me dá uma palavra, Moreca, eu preciso hoje, eu tô precisando de uma palavra, sua linda. Jesus te ama todo tempo, Moreca. Ele tem cuidado de você nas tuas provas, nas tuas lutas. Ele tem cuidado de você. Você é preciosa demais para Jesus, você não tem noção, meu amor. Como você é preciosa. Ai, moreca, ficou um pouco de brilho assim, mas é muito bom, porque saramanil brilha todo de lado. Gente, aí eu peguei esse aqui, ó, e passei amarelo fosco, só que eu não vou passar, tá? Porque eu vou ser sincera com vocês, depois que acabar a live, eu vou pegar, eu vou cortar mais direitinho pra vir até aqui em cima, ó. Vou mostrar pra vocês, porque não veio, tá vendo? Eu gosto que fique bem, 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 bem marcadinho, tá vendo? Igual esse aqui, tá vendo? Bem marcadinho assim, ó. Aí eu vou enfio, tá? Mas não foi o amarelo que eu usei, não, tá, gente? Eu peguei errado, tá? Foi o telha fosco, tá? Tá ali, ó, o telha fosco, tá? É da coleção fosca, mas não foi o amarelo da Saramanil que eu usei, tá? Foi o telha. Gente, e a asinha, essa asinha eu ganhei há muito tempo de uma amiga. Eu acho que ela até passou aí, logo no início da live, tá? Essa asinha era ela que fazia. Vocês podem estar cortando de acetato. Vocês podem estar cortando a garrafa PET. Vocês podem estar enchendo de glitter, pintando a ponta de preto, igual tá aqui, tá vendo aqui, ó. Mas eu usei muita asinha dessa e eu mostrava na live para vocês. Aqueles apliques, Moreca, que a gente compra para botar na parede. Que eu tenho aqui, ó, no meu ateliê, eu tenho aquelas ali. Não sei se vai dar para vocês verem. Deixa eu levantar, ó. Dá para vocês verem aqui, ó. Dá isso aqui, ó. Vendo? Isso aqui, ó. Eu tiro isso aqui. Tá vendo aqui? Deixa eu ver. Tem algum aqui. Que caiu, ó. Vendo isso aqui? Isso aqui é de colar na parede. Tá vendo isso aqui, ó? Algumas caiu, eu enfiei atrás do meu nome. Então, eu compro. Às vezes, eu compro dessa daqui em loja. Essas lojas de chinês, não é? Chinês, né?
Era aquela Certo. loja lá, era dona, era chinês, não era? Ah. Então, aí você compra para colar na parede, tá? Mas eu usei muito dessas aqui para fazer essas borboletinhas, certo? Aí, ó, naquele, essas aqui até fica acesa à noite, essas aqui, tá, moleque? Elas ficam acesa à noite. Se bater muita claridade da luz nela, elas ficam acesa à noite, tá certo? Aí vocês também podem estar usando aquilo ali, tá? Se vocês tiverem acesso aí na onde que vocês moram, de achar, tá? Essa daqui a amiga que me deu, tá? Já tá pronta, mas não deixe de fazer, gente. Pode fazer até de biscuit mesmo. Só que vocês vão ter que deixar secar, certo? Azinha, eu vou estar colocando essa porque eu já tenho. Ela me deu essa que tá aqui nessa. Foi a mesma. Júnior, beijo, amigo! Prazer ter você na live. Gente, aí eu vou estar usando essa, tá? Vou estar botando uma gotinha aqui. Como é que falou que tá comendo canjica e a outra Ai, eu queria bolinho canjica, moreca. comendo biscoito de polvilho feito na hora. Ai, que delícia, moreca. Vocês acabam comigo, moreca. Que negócio é esse? Gente, só falta só a canetinha. Vocês vão esperar eu fazer, viu? A canetinha não, o pincel. Acabar a live, eu vou ajeitar essa parte de baixo, porque eu não tô satisfeita com elas. Vocês sabem que como é que eu sou, né? Essa daqui, gente, a borboletinha, tá vendo? A frente da casinha aqui. Tá? E ela já ficou assim, ó. Vocês podem estar botando ela em pé, deitado, do jeito que vocês quiserem, a mesma medida, tá? Enfeita aí, faz, bem bacana, tá? Ó. Essa daqui ela já tá assim, ó. Essa daqui, ó, bota perto, pra vocês verem, ó. Uma do lado da outra. Vendo? Agora vamos fazer aqui o pincel. Então, vocês vão pegar o pincel que vocês tiverem aí na casa de vocês, ou a caneta, tanto faz, tá? Ou a caneta. Deixa eu achar aqui o pincel. Eu peguei esse pincel aqui, ó. Esse aqui vai ficar até um pouco comprido pra cá, mas é o que eu tinha. Ó. Como eu falei, a gente tem que usar aquilo que a gente tem. Tá, ó. Vendo? Aí eu vou tá enfeitando aqui essa ponta aqui, ó. Um tanto assim. A gente vai tá pegando marrom de novo. Grace Marcolino, beijo, moreca linda! Gente, aí, ó, a gente vai. Gente, já tá no final, gente, já tá no final. Glória a Deus, glória a Deus! Vocês que ficaram comigo aí até agora, moreca. Muito, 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 muito obrigado, moreca. Muito, muito obrigado. Nossa, feliz demais da conta, gente. Viu? Feliz demais da conta. Quero agradecer o baú, a Rô, pelo carinho de ter me convidado, né, Moreca, para fazer parte dessa equipe, tá? Quero agradecer, viu? De coração mesmo. A Gris Marcolino falou que manda um beijão pra você. Beijo, Grace, meu amor, Moreca linda. E é do baú ela também. Ó, vamos estar botando um pedacinho só, né, gente? Só para enfeitar mesmo. Pati falou que fez uma panela de 5 litros de arroz doce. Que isso, gente? Aí vem falar isso pra mim. E eu com minha barriga murcha aqui. Ah, não, tudo acabado. Ah, não, amigo, isso é maldade. Cris Leal falou que ama você também. Cris, você é do meu castelo, do meu coração, amiga. Eu tava pensando hoje assim, sabe? Ai, meu Deus, tomara que acabe esse negócio logo. Porque se acabar, amiga, eu vou aí te beijar, que eu tô com uma saudade de você que você não tem noção, amiga. Você não tem noção da saudade que eu tô de você. Vou aí, amiga. Beijar você é minha ocona. Moreca, quando puder, mande uma palavra Cristiane Mazei. É, ela sempre fala isso pra mim. Vou mandar, meu amor. Vou Ou botar. a Alessandra falou que fez curau de milho. Delícia! Ah, não, ah, não. Vocês querem acabar comigo hoje? Curau de milho, a outra faz bolinho de chuva, a outra faz O biscoito arroz de doce, polvilho. eu. E eu, gente, eu. Biscoito de polvilho. Toma, marido, bota aí dentro.
Ah, não, gente, vocês querem acabar A outra comigo fez mesmo. biscoito de polvilho, mano. É, e eu nada. Gente, eu acho que ficou pouquinho desse. Esse aqui foi que eu botei lá na caneta, essa daqui, espivitadinha assim, ó. Eu gosto muito dessa. Mas eu acho que eu não tenho mais também. Presta atenção nessa situação, hein? Eu não tenho mais dessa, eu acho que acabou. Então, eu vou ter que botar essa gordinha aqui também, ó. É bem bonitinha, gente, olha. Tá vendo? Vou botar essas, ó. Eu fazia isso, eu fazia papa na esposa. Mas o que, gente, que vocês vão fazer? Eu vou acabar aqui e vou fazer um cuscuz. Cuscuz com ovo é mais gostoso. A outra tirou um bolo de empim do forno agora. Ah, não. Isso aí é só para deixar o meu moreco com as lombrigas tudo aliçada. A outra fez pão de queijo. Ah, não. É pão de queijo, é tudo. Que A é isso, Regina de gente? Souza fez pão de queijo e a Ah, eles têm Selma. que inventar live que dê para compartilhar as comidas, né, gente? Ia ser bacana, né? Aipim com coco, pra ser uma pinheira, caramba. Caramba, a Carla fez torta de frango. Ah, não, gente. Que é isso, gente? Vocês estão de quarentena? Quando acabar isso aí, vocês vão sair tudo rolando. Vocês vão sair tudo rolando, gente. Tudo rolando. Vai ter to... Olha, a academia vai lotar, eles vão ficar felizes da vida, tá? Eles vão ficar felizes da vida, porque todo mundo vai ter que partir pra academia. Mano, a Nizete tem pão de queijo lá feito. Ai. Ah, não, moreca. Que é isso? Pão de queijo. Eu amo A pão outra de tem queijo. sorvete de tapioca. Kátia Simone. Cara, me ensina a fazer sorvete de tapioca. Deve ser muito gostoso isso aí. Olha, ela chica. Na maldade, gente. Que é isso? Aí aqui em cima eu vou botar essa. Uma só. Ó, vou botar mais uma aqui, gente. Tá faltando uma. Vou botar uma verdinha, né? Pronto, gente, ó. Só falta agora, sabe, botar o que aqui? As pedrinhas, que essa daqui eu botei pedrinha, tá vendo? Não botei miolo, ó. Vendo? Vou botar perto pra vocês verem, ó. Vendo? Botei miolo, ó. Só que eu tô sem pega. Ô, Pátio, eu já tô sem pega pedrinha, tá? O meu já estragou, tô precisando de outro. O outro pega pedrinha. O meu acabou, gente. Então é isso aqui, gente. O resto aí vocês enfeita aí, vai ser feliz aí na casa de vocês. Deixa eu enfiar meu pincel aqui. Pronto, gente. Aí que bonito. Tá? Ó. Não tem nada para sortear para vocês hoje. Só minhas peças, gente. Mais nada. Mais nada. Minha companhia que eu dei para vocês. E vocês aí me fazendo essa maldade, fazendo sorvete de tapioca, a outra fazendo bolinho de chuva, a outra fez curau e eu nada. Nem o cheiro. Procurar o pão de queijo, Tá vendo? Vendo, Maria? E agora, o que que nós vamos comer lá? sorvete Com de essas coisas, tapioca, tudo que elas fizeram. Ah, sorvete de não. tapioca, arroz Gente, tá faltando doce. alguma coisa? Porque, sabe por causa de que eu tô perguntando a vocês se tá faltando alguma coisa? Porque a última live que eu dei, gente, dei live não, gravei a, acho que eu gravei a aula, dei live, sei lá. Eu esqueci de botar o rabo do coelho, depois a Moreca foi e escreveu assim, Moreca, você esqueceu o rabo do coelho. Esqueci mesmo o rabo do coelho, gente. Esqueci o rabo do coelho, só lembrei depois que a live acabou do rabo do coelho. Aí depois eu botei o rabo do coelho, mas ficou faltando o rabo do coelho. Tá faltando alguma coisa aqui? Se tiver, você chala logo pra mim poder botar. Deixa eu botar esses apliques ali que eu vou guardar. E aí, gente, tá bacana? Gostaram da nossa live? Vou botar bem pertinho, gente, pra vocês verem o detalhe. Tá, ó. Aí da pintinha, tá vendo? Eu botei vários pintinhos aqui, ó. A senhora vai fazer tudo? Eu vou pretendo colocar essa aula lá no YouTube, tá, Morecas? Eu pretendo, quero agradecer todas vocês que ficaram aí até agora comigo, Senhora, Moreca. que ponto branco. Vocês param de comer!
pintar e ficar fazendo curau, essas coisas aí. Já foi? Gente do céu, eu já sou gordinha. Você imagina nessa quarentena se eu só pensar em comer. Não vai colocar os pontinhos brancos, não? Vocês querem que eu bote pontinho branco? Então vamos botar, gente. Vamos embora ser feliz. Vou já baixar aqui de novo. Vamos acabar então tudo. Só não vou sombrear, tá? Porque eu vou consertar essa partezinha aqui, tá, moleca? Eu já falei isso com vocês. Não vou sombrear, porque eu vou dar uma ajeitadinha, eu vou afundar mais. E eu quero fazer igual essa daqui, ó, moleca. Tá vendo que ficou bem, bem afastadinho? Tá vendo isso? Porque eu fiz com a gravata da Blue Star, aquela amarelinha, tá? E essas aqui que eu trouxe, que são essas aqui, ó. Elas não são largas, tá vendo? Elas são estreitas, ó. Vendo aqui, ó. Então, quanto mais larguinho ficar, para vocês poderem sombrear depois dentro, vai ficar bacana, tá certo? Deixa eu ir com o palitinho mesmo, que é o que eu tenho aqui na mão. Hoje eu não vou poder pegar isso. Fátima Sal, Colina. Vanessa, hoje já pode ser dessa daí. Ah, porque é lourinha. Ó, já botei a mão em cima da uma aqui, ó, tá vendo? Sou desastrada, gente, tô falando. É por isso que eu sempre trago alguma coisa seca para poder dar live para vocês. Não, vocês vão rir comigo. Vanessa, eu vou sombrear que já é dela também. Vou sombrear nada, gente. Nada agora. Tá molhado. E vocês sabem que sombreamento é bom. A peça tá seca. Sumiu o som. Não, mexi em som nenhum. É o seu celular. Moreca, me ensina como é jogar a live para o canal. Pode me explicar, Vanessa Ingrid Vanzinha do Espírito. Moreca, eu tenho um aplicativo aqui que eu pego a live do Face, aí entra no meu celular. Aí do celular eu coloco no canal, muito rápido. É só você me chamar que eu passo o aplicativo para você pelo Zap, Moreca. Tá? Eu vou dar meu Zap aqui para você, se você não tiver, tá, Moreca? É 021 97532 4693. Tá bom? Graças a Deus, veio a chuva, foi embora. Não fez arte. Gente, aí, ó. Vou virar assim devagarinho aqui por baixo. Pra mim não fazer M. Pronto. Tá? Mas o que que vocês querem, gente? Quer que eu bota pedrinha na caneta também? Vamos botar pedrinha. Vou ter que botar esgupe. Sabe o que que é isso? DNA, esgupe. Vou botar, peraí. Coloca aí seu zap. Onde é que eu vou colocar teu zap lá? Moreca vai estar botando meu zap, Moreca, para você, viu? Vamos estar botando também as predrinhas aqui. Eita, que essa daqui já tá murcha. Cadê a outra? Vocês viram, né? Aí. É uma prova para pegar, não tem mais pega bolinha, gente. E o dedinho é gordo. Não sei o que aconteceu. Ah, estragou a ponta. Eu acho que foi a instantânea que comeu. Pati. Aquela que você me deu, de pegar a bolinha, caiu instantânea, aí comeu aquela. É tipo uma colinha que tem na ponta daquele pega-bolinha que você me deu, né, amiga?
Olha que se vende por quanto esse potinho? Gente, vocês viram o trabalho que deu para fazer? Quanto, chuta aí quanto que vocês acham que vale um potinho desse? Ele ia pro lixo. Pensa que ele ia pro lixo, mas que a gente fizer uma arte nele. Então, quanto você acha que vale um potinho desse? Fala para mim. Eu que vou perguntar a vocês quanto vocês acham que vale um potinho desse. Quem é que fala para mim quanto que vale um potinho desse, Moreca? Fala para mim. Alguém já falou aí, Luiz, quanto que vale um potinho desse? Chuta aí, Moreca. Quanto vocês acham que vale um potinho desse? 40. 40? Não acha muito dinheiro, não, Moreca? Um 40, uma outra falou 35, a outra 30. É, gente, eu acho que Entre 30, 35 e 40. 35. 30 e 35 tá bom, né, Moreca? Viu que a gente não gastou muita massa. E esse negócio de botar bem colorido, se você não tiver, porque essa época aí é tenso da gente ter muita massa, você pode estar usando os restinhos de massa, né, que você tiver. Faz a sainha de uma cor. Igual eu botei aqui, se intercalando. Ah, gente, eu ainda esqueci aqui, ó, no sapatinho dela tem lacinho. Só que eu acho que eu não tenho lacinho de outra cor, a não ser azul. Deixa eu ver aqui. Tem dois lacinhos azul no dela, mas. É, eu acho que não vai ficar ruim azul, não, né? Entre 30, Porque. estão dizendo aí, o máximo é R$ 40. É, se vocês lançar R$ 40 e conseguir, Moreca, eu bato palma para vocês de verdade. Vocês podem ter certeza disso. Se vocês conseguirem 40, vai ser um preço bem bom, viu? Bem bom mesmo. Eu vou estar botando azul, gente, porque eu só tenho desse lacinho azul. Eu vou ver se eu pego dele colorido. Vou ver se a rua tem dele colorido. Esse pequenininho, o outro, eu usei bastante dele. Aqui, ó. Vendo? Depende do lugar. É. Não. Pronto, acabamos, gente. Acabamos, acabamos, acabamos. Olha, Morecas, que bonita que ficou. Gente, de verdade, vocês querem que eu faça sorteio de uma dessas peças aqui? Uma só que eu vou sortear, tá? Eu saio, faço sorteio, volto e boto aí. Só que eu não pago frete, tá? Quem ganhar, paga o seu frete, seja feliz. Tá certo? Aí eu faria o sorteio dessa daqui. Dessa daqui que eu trouxe pra vocês. Tá? Já saiu muita gente. Olha, muita gente já saiu. Muita gente já passou aí. Tá? Ó, eu vou sair da live, aí depois eu volto e vejo os comentários. Se vocês quiserem aceitar pagar o frete. Aquela boneca com cheirinho para o quarto. Do que ela tá falando? Tá indo, sério, vou fazer. Muito fofo. Então, Moreca, que é isso, gente. Vocês faz, marca eu, tá? Vocês marca eu. Gente, ficou bonitinha, não ficou? Gente, olha uma coisa assim, fofinha. Não ficou linda, mamãe? Então, gente, é isso. Beijo no Todo mundo. coração de vocês. Tá? Até a próxima. Eu vou inventar uma coisa bem bacana para trazer. Acho que eu vou voltar com o potinho de novo. Vou ver os potinhos que eu tenho ali. E vou voltar com o potinho para vocês com outra coisa. Tá bom?
É, amore, é com frete, entendeu? Apesar, gente, que isso aqui é bem levinho, porque tá, não tem nada dentro, entendeu? Mas mesmo assim, eu entendo vocês, tá? Eu também não posso pagar o frete para vocês. É, o sorteio que a gente faz, é eles que mandam, aí fica bem, bem mais prático para vocês. Tá certo, gente. Todo mundo aceita. Beijo para vocês, tá bom? Até a próxima, se Deus quiser. Morecas, não esquece, tá? Para você estar comprando no baú, não vem nesses potinhos. Esses potinhos da Moreca. Foi eu que comprei esses potinhos, que achei eles lindos, tá? É www.baudeaplix.loja2.com.br, tá bom? Isso aí, tá bom? Beijo no coração de vocês. E até a próxima, se Deus quiser. Graças a Deus, a internet não caiu, eu concluí a live. Beijo para todo mundo que ficou comigo até agora. Beijo para todo mundo que passou aí, que chegamos um número bem grande. Eu estou feliz da vida. Beijo. Tchau.